TV Artilheiro. Pro Elton, pro Marcinho, brigou, perdeu, chega o Hudson pelo meio, recupera pro time do São Paulo, entregando pro Hernandes, mandando pro Antony, tocou na frente, botou velocidade pro Hudson, o Hernandes tá livre, vai aparecer na cara do gol pra marcar, ajeitou, entrou na área, escolheu o canto, bateu, tem gol, tem gol, tem gol, é do São Paulo, é do Tricolor Paulista. O profeta recebeu, mandou rasteirinha, toca pro fundo da rede do Felipe Alves, aos 32 minutos, aos 32 minutos do segundo tempo. Vibra, explode de alegria, bate mais forte o coração da torcida, Tricolor Paulista, da torcida do São Paulo. Hernanes no contra-ataque rápido, o Roger Carvalho escorregou, a bola sobrou pro Hernanes, manda pro fundo da rede. O detalhe, aqui na Arena Castelão, no placar 0-1, Hernanes Everardo. Se desequilibrou, camisa 4, o zagueiro Roger Carvalho do Fortaleza. O Hernanes desceu rápido, bateu praticamente cruzado, bom de bola, de perna direita, foi morrer no fundo do gol do Felipe Alves e mexe no placar. 0 Tricolor do PC, 1 para o São Paulo. Hernanes, TV Artilheiro.